bonito ou estranho, motorização 2.0 litros tradicional a gasolina aspirada. Amplo espaço interno, alto nível em padrão de acabamento, uma única versão e um preço sugerido de R$ 214.500. Eu começo agora a avaliação do Honda CR-V, um modelo que vem para ocupar o espaço deixado pelo Civic e promete trazer inovação e tradição em seu segmento, discutindo também o desempenho e outros recursos. Seja muito bem-vindo ao canal de vídeos do portal Mecânico Online, o Auto Especialista. Eu sou Tarcísio Dias, engenheiro mecânico, mecatrônico, e quero ajudar você a escolher seu próximo veículo. Aproveita a venda do Mecânico Online para se inscrever em nosso canal e marque o sininho para saber de todas as novidades. O Honda CR-V é um SUV importado do México que surge para preencher a lacuna entre os modelos compactos da marca e os veículos de maior volume. Com preço de R$ 214.500 na versão única Touring, ela compete não apenas com os tradicionais, como por exemplo o Jeep Compass e o Volkswagen Taos, mas também com modelos como o GWM Haval H6, que já traz um motor híbrido. O design do CR-V é polarizador. Enquanto muitos o acham bonito, outros consideram estranho. Com 4,568mm de comprimento, 1840 de largura e 1,611mm de altura, o CR-V é ligeiramente maior que o Compass, com entre-eixos de 2,655mm. As rodas de 17 polegadas parecem um pouco pequenas para o tamanho do SUV, mas o interior é onde o modelo realmente se destaca. Dentro do CR-V, o acabamento é de boa qualidade, com detalhes em couro e um layout bem pensado. A central multimídia de 9 polegadas aceita conexão sem fio, apenas para Apple CarPlay, enquanto o Android Auto requer o cabo, o que pode ser, de certa forma, um inconveniente. No entanto, o painel de instrumentos poderia ser mais sofisticado, já que a tela de 7 polegadas não combina com o nível de preço do modelo. O porta-malas tem capacidade de 389 litros, mas a profundidade pode ser um problema. E a rede de proteção parece ser um pouco simples, apesar da versatilidade. Eu acho que um dos itens que mais chamou atenção durante nossa avaliação do Honda CR-V foi a capacidade do espaço interno que ele oferece, tá? Eu vou entrar aqui no veículo, ele já está ajustado na parte dianteira. Para minha posição de dirigir, eu tenho 1,75m. Aqui na parte traseira eu consigo ter esse bom espaço interno, então tem uma boa capacidade, principalmente se forem aqui dois ocupantes, né? Quatro ocupantes. Se tem falta, por exemplo, aqui de um apoio de braço central, esse veículo poderia oferecer, considerando a capacidade, o aspecto do luxo, e aqui também, ó, um aspecto do ar-condicionado, que a gente não tem uma saída própria, né? O difusor do ar-condicionado, a Honda até diz que abaixo dos bancos aqui do motorista tem uma saída de ar refrigerado, mas não tem, por exemplo, o difusor, que seria o mais correto para ter uma distribuição do ar-condicionado para os ocupantes que vão aqui na parte traseira. Então, um veículo, considerando aí todos os diferenciais que ele tem, até aproveitando, acender as luzes aqui para vocês, que é bem legal, muito bem-vindas, né? A gente também tem o teto solar, né, porque ele abre, então por isso que é um teto solar que temos aqui para o motorista na frente. Mas aqui, ó, o amplo espaço interno, o conforto que esse veículo oferece, ficou faltando apenas aqui um apoio de braço central para dar ainda mais conforto para seus ocupantes. Mas de modo geral, tem um bom acabamento, tem um lado só com porta-revista, do outro lado não tem. A gente observa aqui um acabamento de boa qualidade com algumas áreas suaves ao toque. Deixa eu aproveitar e mostrar duas práticas, né, dois detalhes aqui eu observei durante a avaliação do Honda CR-V. Então a gente tem um porta-malas com uma capacidade de 389 litros, uma capacidade muito boa, diferenciada nesse segmento, principalmente considerando ainda o espaço interno que o veículo oferece e o bom entre-eixos, então uma capacidade muito boa. Aqui no porta-malas, por curiosidade, eu estava observando, eu encontrei um funil. Olha só que detalhe, tem um funil aqui, né? Você tem toda essa parte, tem até um robô, tem aqui o pneu do step, mas tem esse funil que facilita na hora do abastecimento. O que é que acontece? O Honda CR-V é importado do México para o mercado brasileiro. E esse veículo também é oferecido no mercado norte-americano. Em função disso, a gente até observa e destaca essa boa qualidade dos materiais, do bom acabamento, porque o americano ele não tolera um veículo que tenha
um acabamento razoável, o acabamento tem que ser muito bom. E um detalhe é que quando você vai aqui no bocal de abastecimento, que você abre, a tampa já abre de forma total, porque nos Estados Unidos é muito comum que o próprio motorista faça o abastecimento do seu veículo. Vai que ele fique aí no meio da estrada e precisa fazer um abastecimento, ele pode fazer o abastecimento, ó, diretamente aqui, utilizando esse funil. Então, uma praticidade a mais e um detalhe, né? Uma curiosidade do Honda CR-V aqui para vocês no Mecânico Online. Então, pessoal, mostrando alguns detalhes aqui do interior do Honda CR-V, o destaque fica por conta da combinação de materiais, né, e da boa qualidade do acabamento que a gente visualiza aqui nesse trabalho que foi feito. Pé no freio, liguei o veículo, tem um ajuste elétrico aqui para o banco do motorista, que fica faltando, no caso, no banco dos passageiros. Temos aqui a transmissão automática e um item que chama bastante atenção no caso desse veículo são as portas para você carregar o celular. Além do carregamento sem fio do celular, temos portas USB aqui do lado do motorista, aqui do lado do passageiro. Temos também na parte traseira do veículo, o que é muito bem-vindo. Temos aqui um espaço aqui para guardar porta-objetos, temos o teto solar, que é bem legal também. Temos o espelho retrovisor eletrocrômico, que é aquele que escurece sozinho. Uma central multimídia muito bem posicionada, facilitando aqui as informações. Para quem utiliza o Android Auto, vai ser necessário utilizar o cabo. Para quem utiliza um celular da Apple, esse já não precisa mais utilizar o cabo para fazer o espelhamento. Já tem o espelhamento sem fio, o que é muito bem-vindo. Só no caso do Android Auto é que você vai precisar ainda estar utilizando o cabo para fazer o espelhamento aqui na tela da multimídia. Temos aqui um volante multifuncional, temos os pedal shifts atrás do volante, trabalhando bem com essa transmissão automática, que vai até o modo D, e se você quiser utilizar o modo esportivo, é só puxar a alavanca para baixo, que você tem o modo esporte. Tem o modo eco aqui também, que é acionado pelo botão. Freio de mão com ajuste elétrico, mas precisa ficar atento. Vou aqui, ó, desligar o veículo, coloquei em P, freio de mão, vou até deixar, né? Freio de mão está desacionado, como se estivesse rodando. Cheguei aqui, ó, parei o veículo, desliguei, tirei o pé do freio, e o freio de mão ele não é acionado automaticamente, então é importante você ficar esperto, porque sempre que parar com o veículo, precisa acionar o freio de mão. Junto aqui ao botão do freio de mão, tem também um botão chamado Brake Hold, que é aquela função que ajuda na hora que você está no trânsito, no dia a dia, e você para no semáforo. Até eu fiz uma prática com isso aí durante a avaliação. Você para no semáforo, quando o veículo vai para velocidade igual a zero, que ele está parado, você tira o pé do freio e ele permanece parado. Quando falamos de Mecânico Online, temos um motor 2.0 aspirado, que produz 161 cavalos de potência e 19,1 kgfm de torque. O câmbio automático CVT simula 7 marchas e aceleração de 0 a 100 km/h é feita em 11,2 segundos, o que não é impressionante em comparação com concorrentes turbo. Ainda falando de Mecânico Online, difícil mesmo é entender que um CR-V é menos potente e anda menos do que, por exemplo, um HR-V turbo. Nos urbanos, o CR-V se comporta bem, absorvendo imperfeições, principalmente da pista. O consumo é apenas razoável, com nota C no imetro, 10,2 km por litro na cidade e 12,1 km por litro na estrada, além da emissão de CO2 de 122 gramas por quilômetro. Os sistemas de condução semi-autônoma do pacote Honda Sense estão entre os melhores do mercado, incluindo marcas de luxo. O ACC, que é o controle de cruzeiro adaptativo, e o assistente ativo de faixa, que começa a funcionar perto dos 70 km por hora, operam de maneira suave, modulando acelerações e frenagens de maneira progressiva e mantendo o carro centralizado na faixa, sem zigue-zagues. O Honda CR-V ocupa um espaço estratégico na linha Honda, oferecendo uma alternativa ao HR-V e buscando enfrentar modelos como Compass e Corolla Cross. Embora traga um motor aspirado que foge das tendências atuais, é um crossover interessante para quem busca um carro mais raiz, né? Principalmente por causa dessa motorização. Ele pode agradar os compradores fiéis à marca, mas é improvável que alcance, por exemplo, o mesmo sucesso comercial de outros modelos já comercializados pela Honda. Se você está à procura de um SUV que traz a tradição do motor aspirado e uma sensação de sedã elevado, o Honda CR-V pode ser a escolha certa para você. Acompanhe agora alguns detalhes da avaliação dinâmica com o Honda CR-V que eu realizei aqui nas ruas do Recife. Agora sim, pessoal, mostrando para vocês alguns detalhes da avaliação dinâmica com Honda CR-V aqui nas ruas do Recife. Eu já começo mostrando a chave, uma chave simples aqui direto. Você só precisa estar com essa chave aqui no bolso.
fica fácil aí para entrar no veículo, acessar o veículo, tudo muito mais fácil. Encontrar aqui a posição dirigir, eu tenho os comandos elétricos para o banco do motorista, mas já o passageiro não tem comandos elétricos. O motorista tem sim essa funcionalidade, o que deixa ainda mais fácil encontrar a melhor posição para dirigir. E aqui eu estou fazendo o ajuste de profundidade e de altura do volante, também facilitando muito aqui encontrar a melhor posição. Vou tentar até deixar no ângulo aqui para que vocês possam ter um pouco mais aqui da visão das informações do quadro de instrumentos, né? Já aqui na matéria que a gente está gravando, onde aqui no Mecânico Online quem realmente aparece é o veículo que você está interessado para ver se ele atende ou não às suas necessidades. Vou colocar aqui a marcha ré, e quando eu coloco aqui a marcha ré, esse veículo tem a função de ter o freio com acionamento elétrico, que tem a vantagem e desvantagem. Primeiro vamos lá para colocar a marcha ré. Então eu tenho aqui, ó, os ângulos de visão. Você pode ter uma visão mais aproximada na hora de manobrar com o veículo, o que fica muito mais fácil para verificar aqui, ó, ao redor do veículo o que acontece. E o detalhe que eu falei aqui de ter o acionamento elétrico, né? Deixa eu tirar aqui por causa do ruído, de ter o acionamento elétrico do freio de mão, né? O freio de mão é com acionamento elétrico, que você sempre vai precisar puxar esse botão. Isso é interessante porque a maioria dos veículos que oferecem, que já trazem essa funcionalidade, quando você para o veículo, coloca ele em parque, ele automaticamente aciona o freio de mão. Aqui não. Por exemplo, se eu chegasse agora e desligasse o veículo, o freio de mão não estaria sendo acionado. E o que é legal também é que, ó, o aviso de verifique o banco traseiro. Sempre que você entra no veículo e por alguma situação você abriu a porta traseira, ele entende que quando você chega no destino, você precisa verificar se não está esquecendo nada no banco traseiro. É um bom alerta. Então, quando você chega no destino que você para o veículo, vou colocar aqui em parque, tá? E vou desligar o veículo. O freio de mão, ele não é acionado automaticamente. Você precisa acionar o freio de mão. Ele tem esse acionamento elétrico, mas ele não funciona combinado, por exemplo, com a transmissão. Então, na hora que eu desligo o veículo, coloco aqui, né, estava em P, desliguei o veículo, ele não faz o acionamento automático do freio de mão. Você tem que lembrar e acionar o freio de mão, tá? Então, vamos lá. Começando o nosso teste mais dinâmico com o Honda CR-V, que a gente fez aqui nas ruas do Recife, mostrando para vocês aqui, ó, o painel que tem de digital, que tem da parte analógica, aqui no layout e no visual desse carro, a tela multimídia. Aqui são botões, tá? São botões que funcionam aqui, inclusive, com o botão físico para o volume. O que eu sempre pedi aí, sempre achei interessante que um veículo como esse, você às vezes fica ruim no botão. Claro que tem um volante aqui, que você consegue fazer as mudanças no volante mais esportivo. E tem os pedal shift também, para a transmissão, né? O que é muito positivo. Coloquei a marcha ré. Já estou vendo aqui, ó, linhas dinâmicas, né? Mostrando a direção que o veículo vai assumir, além dos sensores, como eu já mostrei para vocês. Tirei aqui o pé do freio, ele permanece parado, porque eu estou com o freio de mão que tem acionamento elétrico, aqui ele está acionado. É só acelerar um pouquinho, ó, que ele já solta automaticamente. Vamos saindo aqui devagarzinho. E os ruídos, né, os barulhos do veículo, os sinais, né, não seriam nem ruídos nesse caso aqui, os sinais que o veículo vai emitindo à medida que você está próximo aí de uma ou outra pilastra na hora de manobrar, isso ajuda bastante. E no dia a dia você tem câmera, você tem também o sensor dianteiro, o que ajuda muito na hora de manobrar. Vou chegar aqui, ó, perto do veículo, e ele já vai avisando onde estão os sensores e também mostrando uma parte gráfica, o que facilita muito aí na hora de conduzir. Honda CR-V, motorização 2.0, motor aspirado, né, que vai meio em contraponto aí ao que a gente tem acompanhado de eletrificação, de motorização turbo, de combinações híbridas. A Honda traz um motor aspirado que nem sequer oferece, por exemplo, uma injeção direta de combustível. Então é algo assim bem específico para o momento atual que a gente tem acompanhado aí. O downsize acontecendo cada vez mais com motores menores, entregando uma potência e um torque maior. A Honda, nesse caso aqui, oferece até uma propulsão, né, um powertrain, um conjunto motor que é inferior em potência e torque, por exemplo, do que o próprio Honda HR-V Touring. Então, essa versão aqui, que é um ZR-V, que a gente entende que é um veículo superior, ela tem uma potência e um torque aí menor do que o Honda
HR Ventura. Então a proposta desse carro é bem diferente e você tem que entender qual o aspecto, né? Qual a necessidade que esse carro aqui pode atender, o que você precisa. Aqui, ó, quando você liga a seta para a direita, tem sempre essa câmera que aparece aqui, mostrando a visão de ponto cego do lado direito. Um detalhe, eu até fiz o teste aí dinâmico, mostrando na estrada como é que ela funciona e, por alguns motivos, ela vai cobrir a visão que você tem aqui da tela da multimídia. Então, nesse momento, você pode apertar aqui na alavanca. Eu vou mostrar isso aqui na prática para vocês mais uma vez, mas eu também gravei uma viagemzinha que eu fiz rápida aqui com o modelo, mostrando como é que funciona. Então, vamos supor que eu vou até entrar à direita realmente aqui na frente, ó. Na hora que eu vou entrar à direita, que eu ligo a seta para a direita, isso só funciona do lado direito, tá, pessoal? Que é o ponto cego só para o lado direito. Essa câmera está cobrindo. Mas se eu tiver com o GPS, por exemplo, ativo, é só apertar aqui na alavanca de seta, que fica do lado esquerdo, para voltar com a imagem que eu preciso ter aqui da multimídia da minha navegação. Então, muitas vezes o pessoal fala: ah, mas liguei a câmera aqui para a direita, aparece, né? Liguei a seta para a direita, aparece a câmera. Sim, aparece. Mas basta você apertar aqui na alavanca, na pontinha da alavanca aqui, que você tem como tirar essa visão. E se apertar nela de novo, você volta a ter a visão, mesmo sem estar utilizando a chave de seta. Então é importante mostrar isso para vocês, que é uma funcionalidade, é mais segurança. Inclusive, tem umas graduações aqui mostrando o tão perto, né? O tão quanto perto você está do veículo aí na sua lateral. Mostrando alguns detalhes para vocês, eu gosto dessa parte aqui do ar-condicionado, da forma como o Honda CR-V, os modelos da Honda, né, estão fazendo essa parte de combinar esse interior aqui, onde o ar-condicionado ele se mistura de uma forma com o layout do carro, não fica aquela coisa definida. Aqui a saída de ar-condicionado, você tem a saída do ar-condicionado, mas o design do carro como um todo ele se combina e não fica aquele item detalhado só para o ar-condicionado, fica uma coisa mais íntegra, que fica bem legal, bem mais bonito. Mostrando mais alguns diferenciais, tecnologias ADAS, que eu falei aí na matéria para vocês. É um carro que chega muito completo. Eu já mostrei alguns detalhes aí dos recursos: frenagem automática, manutenção em faixa. Tudo isso a partir de uma determinada velocidade. Você tem essas funcionalidades aí agindo e trazendo mais segurança no dia a dia na utilização do veículo. Deixa eu pegar meu óculos escuro aqui, para ficar um pouquinho mais fácil para dirigir e mostrar mais alguns detalhes. Aqui eu tenho o espelho retrovisor, tá? Ele é eletrocrômico, o espelho retrovisor traseiro é eletrocrômico, aquele que escurece automaticamente quando a luz do carro que está atrás, né, bate aqui. Ele ajuda aí a diminuir, por exemplo, vir na sua vista o farol do carro que está na parte traseira, o que é muito bem-vindo. Falar do consumo, né, pessoal? Quando espera essa parte aqui mais dinâmica da avaliação, quer saber como é que foi o consumo. E esse veículo teve dois consumos bem distintos, tá? O primeiro, vou navegar agora aqui. O primeiro, ó, tá fazendo uma média com a combinação de cidade e estrada. Só na cidade ele estava fazendo um consumo de 6,7 km por litro com gasolina. Essa motorização 2.0 ainda tem esse detalhe, tá? Só funciona com gasolina. Ela foi preparada unicamente para gasolina. Ainda assim, na cidade estava fazendo consumo de 6,7 km por litro na cidade. Depois eu peguei a estrada e na estrada eu fiz um consumo bem melhor, de 12,6 km por litro. Então o consumo na estrada ficou quase que o dobro do consumo que eu vinha fazendo aí no aspecto urbano, né, no uso da cidade. Consumo bem melhor, que é um fator aí. São 53 litros de volume a capacidade aqui do tanque de combustível, uma capacidade muito boa, mas ainda assim essa motorização, por ser unicamente a gasolina, tem um consumo na tabela até do Inmetro no nível C, né? Na escala fica no patamar do nível C, que é um consumo que não é uma eficiência energética tão boa quando a gente compara com outros modelos desse segmento. O ar-condicionado, ele é dual. Então você pode colocar uma temperatura para o motorista, uma outra temperatura para o passageiro, mas ainda assim fica faltando a saída do ar-condicionado, né? Principalmente você ter aqui a parte, né, o sistema do ar-condicionado distribuindo o ar na parte traseira. Você tem até uma certa saída de ar-condicionado abaixo aqui dos bancos, mas você não tem a parte, vamos dizer assim, física, né, estruturalmente, que seria o mais correto, mais esperado, de ter as tubulações e aqui ter a saída do ar-condicionado na parte traseira. Não é algo assim crítico, mas
Fica aí uma sugestão de melhoria para a Honda, que um veículo como esse, pelo conforto principalmente que ele traz para quem viaja na parte traseira, ter a saída do ar-condicionado era uma tecnologia, um recurso muito bem-vindo. Não é nem tecnologia, é um recurso muito bem-vindo, uma necessidade, porque iria trazer mais conforto, visto que o carro já privilegia esse conforto, né? Ele tem esse bom espaço interno para quem vai na parte traseira. Ficou faltando aí o ar-condicionado para dar aquela nota 10, um bom acabamento que a gente observa aqui no interior, áreas suaves, né? A gente tem aqui áreas suaves ao toque, um bom acabamento de modo geral do carro, e a saída do ar-condicionado na parte traseira iria destacar ainda mais esses fatores aí de qualidade no Honda CR-V. Um outro detalhe que eu vou mostrar aqui para vocês, ó, é o Brake Hold. Essa função você pode deixar ela ativada, ela já aparece aqui no painel. Então, à medida que eu vou chegando aqui a zero, ó, parei o veículo, Brake Hold ativo, aparece um sinalzinho aqui dizendo que ele está funcionando. O que é que acontece agora? Eu estou com o pé no freio, eu vou tirar o pé do freio, o veículo vai permanecer parado. A função Brake Hold é um travamento ali relativo, um momentâneo dos freios, onde você não precisa ficar no dia a dia aqui no trânsito, tendo que estar com o pé no freio para manter o veículo parado. Cheguei aqui numa situação de sinal, parei, o veículo foi a zero, já deu essa informação. Na hora que o semáforo abrir, basta acelerar que o veículo já começa a andar, tá? Detalhes aqui no volante multifuncional, você pode ajustar os sistemas de assistência do ADAS, o piloto automático inteligente, o ACC, que é aquele que mantém distância e velocidade do carro da frente, e também o sistema de centralização em faixa, o que é muito bem-vindo, tá? Esse sistema ele funciona muito bem a partir dos 70 km por hora. Ele vai mantendo o veículo na faixa. Também testei durante nossa viagem. Olha, pessoal, aproveitando um pouquinho, mostrando alguns recursos do Honda CR-V. Por exemplo, nesse momento aqui, eu estou com ele utilizando o ACC, o piloto automático inteligente, e também o sistema de centralização na faixa. Então, estou chegando aqui na via. Você deve sempre manter as suas mãos junto ao volante. Mas o veículo, à medida que ele vai identificando aqui a faixa, ele vai aplicando um torque, né? Ele vai girando literalmente aqui o volante, a direção, mantendo sempre o veículo centralizado na faixa. Só com a mão aqui. Isso no caso, por exemplo, como eu estou agora em uma viagem, me traz muito mais segurança, muito mais tranquilidade. À medida que ele perde aqui a identificação da faixa, ele também dá um alerta, dizendo que não está identificando a faixa. Nesse momento ele não conseguiu mais identificar a faixa. Mas eu estou com um piloto automático inteligente, que é aquele que a gente chama de ACC, que mantém velocidade e distância do carro da frente. Eu vou aproveitar também para mostrar para vocês aqui, vou continuar em frente. Pronto, aqui ó, tá buscando a velocidade, eu setei aqui em 67 km por hora. Aqui ó, já que vai chover, ó, o limpador de para-brisa, até o detalhe, né? O cuidado que a Honda teve com esse veículo, no aspecto do limpador, o esguicho, né, onde cai a água do limpador, é na própria, no próprio sistema da palheta, e não tem aqueles esguichos que ficam ali na frente do carro, trazendo mais comodidade, e o perfil aerodinâmico do veículo também fica mais interessante. Ele nesse momento não identificou aqui a faixa, eu vou desligar, vou habilitar novamente, vamos ver se ele consegue identificar a faixa, está bem sinalizado, eu estou numa via de 80 km por hora, o ACC está ligado. Em função de ter uma motocicleta na frente, ele reduz aqui a velocidade. Vamos aumentar essa velocidade. Você faz tudo isso aqui no volante multifuncional. Então, vou setar aqui, ó, na hora que eu seto para cima, eu vou aumentar 70 km por hora. Então, o veículo vai buscar os 70 km por hora. E nesse outro botão aqui junto ao volante, você pode setar a distância do carro da frente para ficar mais próximo ou mais distante em função da velocidade. Eu vou deixar no máximo da distância, por questão de segurança. Então aqui é menor, aqui eu estou no máximo, mais uma, pronto, aqui eu tenho o um máximo de distância em relação ao carro da frente. Isso permite eu ter uma condução muito mais segura e tranquila. Olha, um recurso bem interessante que você tem aqui no Honda CR-V, e já é característico de outros modelos da Honda, é quando você liga a seta para a direita, ele automaticamente liga uma câmera mostrando uma visão. Ao mesmo tempo também tem umas guias mostrando quanto perto você está do carro na sua lateral. Vou fazer ultrapassagem aqui, eu liguei a seta para a esquerda, e na hora que eu venho aqui, ó, ligando para a direita, eu tenho essa visão mostrando o que está acontecendo. Normalmente aqui, como a gente fala, uma área de ponto cego do veículo, onde esse recurso, essa tecnologia
ajuda bastante. Algumas pessoas perguntam, por exemplo, aqui no nosso caso, eu estou utilizando a navegação através do GPS. Então, na hora que eu ligo a seta para a direita, eu perco essa visão, né, do que está acontecendo no GPS, se tem que entrar logo à direita, alguma coisa assim. Então, tem um botão aqui junto à alavanca de seta no volante, onde você pode apertar, ó, e voltar a ter a visão do espelhamento do GPS, o que é bem útil, bem interessante. Apertei novamente, voltei a ter a visão da câmera. Tá bem? Vamos lá. E vocês estão no canal de vídeos do Portal Mecânico Online, o Auto Especialista com Tarcísio Dias, onde eu passo aqui todas as avaliações, os detalhes para vocês, os lançamentos automotivos e principalmente tecnologias. Então no mecanicoonline.com.br vocês encontram todas as matérias e ainda aqui no canal de vídeos, no Auto Especialista com Tarcísio Dias, todos os vídeos para o Mecânico Online, porque esse canal a gente conseguiu monetizar o YouTube. Lá no canal do Mecânico Online, até hoje a gente não monetizou, né? São umas coisas que a gente não consegue entender. Mas o legal aqui no Mecânico Online é que a gente passa todas as informações para vocês. Vocês chegaram por aqui no Mecânico Online, já tem todas as informações. Não precisa mais procurar outro vídeo aí para navegar. Então já falei dos detalhes multimídia, falei aqui do volante multifuncional, falei do sistema aqui que mostra, né, a telinha aqui, ó, do lado direito. Um bom acabamento que esse veículo oferece, o sistema Hill Hold, o botão Eco, ele tem um HDC também, que é o Hill Descent Control. Tem aqui um interior realmente muito legal, gostei bastante do acabamento desse carro, essa combinação de cores, de materiais, chamou bastante. É um modo suave de funcionar, mesmo com essa motorização 2.0, uma motorização aspirada, que o pessoal vai falar muito, né? Mas a motorização aspirada, a motorização já consagrada aí na Honda, que tem um desempenho bom, né, tentando combinar aí, trazer uma certa eficiência energética que não chega a ser tão interessante também quando a gente fala que está utilizando um veículo unicamente a gasolina, apesar que na estrada a gente conseguiu uma média mais interessante. Mas o principal que eu queria mostrar aqui para vocês, os principais detalhes, eram esses, né? O Honda CR-V, que tenta aí ocupar um mercado, aí um espaço dentro do segmento dos veículos da Honda, e vocês conhecendo todos os detalhes aqui no mecanicoonline.com.br. Agradecendo a você que acompanha nossos vídeos, que compartilha em suas redes sociais. Até um próximo lançamento, até uma próxima avaliação aqui no canal de vídeo do portal Mecânico Online, o Auto Especialista. Valeu, galera. Um abraço. Tchau, tchau.